É, minha rapaziada, estamos diante do primeiro aniversário do nosso tão amado FC Mobile. Pra comemorar, a EA lançou um evento, né? Ontem teve live lá no canal FC Mobile Brasil. Eu participei junto com o Taki e outros influenciadores. E lá a gente já viu meio que por cima o que ia chegar, né? Chegou Buffon. Buffon com sua primeira carta de Icon aqui no jogo, né? E chegou também, junto com ele, o primeiro Icon do Bale. Que, diga-se de passagem, tá um absurdo, né, cara? 117 de ritmo. É uma das cartas que eu mais quero aqui. Aqui com certeza. A tão esperada carta do Endrick, cara, que tá muito boa, tá? 5/3 de perna aqui, mas não tem muito o que fazer, né? A primeira carta dele no jogo, com certeza quero essa carta, a gente vai atrás dela, quero testar. Já temos também o Mbappé no Real, cara. Eu acho que ele tá meio escondidinho ali, mas já tem como a gente pegar ele, tá? Enfim, vamos tá conferindo tudo que chegou, tem bastante coisa pra gente ver. Só antes, cara, vamos de meta de likes pra esse vídeo. Esse aqui merece bastante, eu quero 321 likes, cara. Se cada um deixar o seu, a gente consegue bater essa meta rapidinho. E rapaziada, a maioria das pessoas que assistem os meus vídeos não são inscritas no canal, sério. É mais de 50%, eu tava olhando as estatísticas do canal esses dias. Confere aí se você ainda não está inscrito no canal e se não tiver, se inscreva. Aqui tem vídeos todos os dias, tem lives aí também. Inclusive daqui a pouquinho eu vou estar abrindo live, abrindo packs e jogando bastante um contra um, trocando ideia com vocês aí sobre o evento. E te convido a estar lá, tá? No comentário fixado tá aqui o link do site do nosso patrocinador Rei dos Coins. É revendedor oficial de FC Points, tem cashback e recomendo muito que você use o site dele. Bom, a introdução aqui é meio que isso, né? A gente vai resgatar um 9499. Acho que de 99 não tem ninguém tão interessante, né? Ó, Marco Reus. É, o Marco Reus é interessante, né? E aqui, muita carta entra naquela. Gastaria Mascherano? Será que vale a pena? Porque Mascherano é um recurso que é bem escasso aqui no jogo. Então a gente tem que ver bem aí, ó, onde gasta essas cartas, cara. O pessoal manda times aí pra gente ficar analisando nas lives e eu falo bastante isso. Tem que ver bem aí as cartas que você coloca no teu time, né? Olha, norueguês, Haaland? Ai, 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 toma. Não é, né? E que telão bonito, hein, rapaziada? Comenta aí o que você achou, cara. Eu gostei bastante. Pô, um dos melhores telões que eu já vi aí nos packs. Ganhamos um uniforme aí também, ó. Primeiro uniforme de aniversário, que tá bem bonito também, né? A gente vai testar ele aí. E é isso, né? Larsen nesse pack, não esperava nada aqui. E por isso também, né? Eu me frustrei. Aqui mais pra frente, a gente tem um presente, né? Olha, mais um Mascherano. Legal. Vamos aqui pra aba principal agora. Aqui a gente já começa com o marco do Alexander Arnold, cara. Lateral bom demais aí, ó. De graça pra gente, tá? Olha esses stats. Ele é muito equilibrado, né? Se eu não me engano, ele joga de volante, ó, isso mesmo, joga de volante aí também, que nas características tem cruza cedo, lançador, chuta de longe, armador. Eu acho que a dedicação dele dá uma quebrada, né, porque lateral tem que ser defensivo, cara, e volante também. Então a dedicação ao jogo dele aí dá sim uma matada na carta, mas tá longe de ser uma carta ruim, né, rapaziada. E de graça tem injeção na testa, né. Completei as partidas aqui, deixei pra concluir isso aqui em vídeo, cara. Vamos ver, ó, vamos resgatar aqui as paradinhas. Eu acho que isso aqui vai resetar diariamente, né. Ó, peguei um emblema, é isso, né, ó. Fiquei com um emblemazinho ali. Ó, apareceu pra resgatar aqui de novo. Vamos resgatar, pô. É, agora já era, né? Pensei que poderia estar bugado e a gente ia resgatar todas as recompensas. Mas não, né? Aqui não mostra se vai resetar diariamente. E aqui escondido, rapaziada, temos um ovo. Pô, eu não entendi o porquê do ovo, EA. Presente de aniversário, mas o ovo é a Páscoa, minha querida. Mas vambora, né, ó. Telãozinho aqui, uma carta que é forragem, né? Não tem muito o que falar, 200 joias. Premiação bem básica aí pra gente. Mais 500 pontos de comemoração, olha. Vamos lá. Ok, e aqui, rapaziada, olha. Ah, agora eu matei a charada. Não é que tá infinito aqui. É porque eu tinha a quantia certa. Então eu vou fazer as somas ali, a divisão. E vou tentar completar isso aqui. Será que eu consigo? Vamos passar aqui antes pra aba de recompensas. Que aqui tem coisa boa, né? Boas-vindas ao capítulo recompensas. Você pode usar tokens de aniversário para disputar mini-jogos e resgatar recompensas. Colete as recompensas do marco de 4 mini-jogos para desbloquear uma recompensa incrível. E qual é essa recompensa incrível, né? Tá aqui, olha, 1,99 a 101, não mostra o que é, né? Não mostra as cartas que são possíveis aqui. E completando 10 mini-jogos, você tem mais essa recompensa aqui, ó, que vai te dar um 9,4 a 9,9. Pô, 200 joias é sacanagem, né, cara? E aqui estão os jogos, né, olha. Eu tô com 235 pontos, então aqui eu posso jogar duas partidas, posso ganhar Mascherano, carta 94 a 91. Aqui temos mais um ovo, né, rapaziada? Ó, e é mais uma recompensa, né, ó. Queiro 96, mais uma carta que é forragem. E, cara, é só clicar e ganhar, eu não vou reclamar não, né?
que não tem nem como reclamar. E esse atleta versão mista, que é a recompensa final em 97 a 100, é quando a gente completar aí 15 minijogos, né? E aí a gente chega ao fim dessa aba. Lembrando que a cada semana vai estar liberando aí, ó, uma aba diferente, né? Aqui em promoção relâmpago, eu deixei pra clicar em vídeo também, né? Mas a gente já acabou vendo aí na live oficial ontem. Nada mais é do que promoção relâmpago, né? Aqui eu ganhei um desconto de 65%, vai sair por 3.500 joias, cara. Esse pack aqui vale muito a pena. E, rapaziada, aqui é um lugar pra se pensar, tá? Olha, tem esse 99 a 103 também, ó, por 1.000 FC Points. Talvez valha a pena aí, mas como eu tô sem FC Points no momento, não vou tentar ele, tá? E um 98 aí, 6 mil joias. Cara, essas promoções valem a pena. A gente pode estar resetando aí até 3 vezes. Porém, eu gostei bastante dessa 97 a 103. E eu vou deixar aqui. Como eu disse na live aí, eu vou abrir uns packs e ele vai estar incluso, então. E aqui não tem muita coisa, né? É mais isso mesmo. Temos algo aqui que vai estar liberando daqui 16 horas. Eu não sei se aqui vai ser um pack ou se vai ser alguma carta exclusiva. Provavelmente vai ser um pack, mas vai liberar aí, ó, daqui 16 horas nesse momento, né? Tô gravando esse vídeo às 5h52 da manhã. Bom, rapaziada, pra sair cedinho o vídeo pra vocês, então merece o seu like, né, galera? E falando em galera, vamos aqui agora pra galeria, que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas aqui a gente tem aquele pack... Aquele pack, né? Que vem aí nos eventos, não sei pra quê. Mas tá aí, ó, abrimos ele. E tá aí, né, olha, as cartas da semana 1, Yashin. E chegou a carta do Yashin, é verdade, a gente não olhou ali antes, ó. O pessoal perguntava bastante, cadê as cartas do Yashin? E o homem tá no jogo, né? Quem sabe a gente não tira ele aí. O problema, velho, é que eu acabei de upar meu curto A pra laranja. Então, infelizmente, se eu tirar o Yashin, eu não vou usar. Se eu tirar o Buffon ali também, eu não vou usar. Porque não tem como a gente tirar o curto A do time depois de todo o sufoco que a gente passou pra tá upando ele, né? Aqui, eu acho que a gente já viu tudo, então, na aba do evento de aniversário. Mas tem mais coisa, rapaziada. Tipo, aqui em Central de Futebol, a gente tem umas partidas pra jogar. Primeiro, temos o Hendrick aí, ó, totalmente grátis. Primeira carta aí do homem chegando, né? O nosso querido menino casado, Hendrick. E tá lá, né, cara? Ó, vou até ver esse telão. Brasileiro, atacante, o homem Real Madrid. Toma. Uma carta que eu com certeza... Cara, o pessoal pode reclamar desse 5/3 de perna. Beleza, é, chega a ser ruim, né? Um 5/3 de perna, mas o Hendrick é assim, cara. Então a carta dele tem que ser assim também. Conforme ele for melhorando aí na vida real, a finalização, aí vai melhorando a carta dele também no jogo. E ele veio bem forte, né? Essa carta aqui em si não veio tanto, tá com 78 de físico, mas se eu não me engano, a carta 101 dele aí tá com 80 e poucos, velho. Qual que é a comemoração dele, ó? Estrelinha e pirueta. Será que tá parecido? Acho que tá, né, rapaziada? Levando em consideração aí, faltou o cabelo que ele usa agora mesmo na vida real, né? Mas levando em consideração aí a carta do Yamal quando veio, acho que o Hendrick tá parecido sim. Um firula ali pra dar uma ajudada nas fintas. Cara, eu com certeza vou querer testar essa carta. Não essa, né? Mas o Hendrick em si. Aqui a gente vai ter uma troca, né? Olha, o Rodrigo ou o Witzel. Vamos clicar aqui no Rodrigo pra ver, ó. Um Rodrigo 98, uma carta bem bonita, tá? Gostei bastante aí do design. Vamos ver o que que pede aí essa carta 98. 3,95 mais, 1,96 e 1,97 da La Liga. Cara... Infelizmente, Rodrigo, eu só vou fazer se for obrigatório, tá? Só vou fazer se for obrigatório. O Witzel aqui é a mesma coisa, né? 98. Eu não vou fazer essa troca. Aqui em ir para. O que, que é isso? Tá, a gente vem aqui pra partida-chave. E aqui são 4 partidas, né? Você vai escolher o seu time, jogar. Tem um prêmiozinho ali, ó. Vamos ver o que, que a gente vai ganhar. No caso, são esses pontos da Central de Futebol. Que a gente provavelmente gasta aqui na aba de TOTW, que não está liberada pra gente ainda, né? Ó, você clica aqui e fala que desbloqueia no dia 26 de setembro. Vamos aguardar aí, porque aqui tem uma coisa interessante, rapaziada. A dinâmica aqui do TOTW mudou. Então, o que, que acontece? Aqui não tá mostrando as cartas ainda, mas vamos supor que numa semana o Mbappé jogue muito e vem aí uma carta dele do TOTW. Beleza, já chegou a carta dele. E aí, na semana seguinte, ele joga bem de novo. Em vez de vir outra carta dele, essa carta dele que já veio, vai receber um upgrade de Ger. Eu achei bem legal, tá? Vai manter aí as cartas do TOTW sendo utilizáveis, pelo menos. Porque, sinceramente, são cartas que hoje ninguém usa, tá? Independente se acabou de chegar no jogo ou não. Quem quer montar um time bom de verdade não usa esse tipo de carta e, quem sabe agora, a gente não começa a usar. Bom, aqui também é isso. Passamos por tudo. Eu não costumo fazer esse tipo de vídeo, rapaziada. Então, se eu não estiver explicando bem, cara, comenta aí que eu tento melhorar. Rapaziada, ó, tem uma paradinha aqui meio que escondida, né? Olha, pontapé inicial. Você tem que vir aqui na aba de eventos ao vivo. E eu não tinha visto isso aqui não, cara. Ó, resgatar aqui. A gente vai ganhar uma pancada de jogador, um XPzinho ali. Caraca, quanta coisa. Não tinha visto mesmo, ó.
E vamos ver o que vem aqui pra gente. Várias cartas aí dos melhores jogadores das suas ligas, né? O alemão MI vai ser a carta do Virtus, né? Isso mesmo, o Virtus que tá jogando muito, hein, rapaziada? Várias logos aí também, ó, 66, logo 7. Essa 7 aqui tá bonita demais. E falando em logo, preciso mostrar uma coisa pra vocês. Eu perdi a minha logo do Santos, cara. Aí, aí, tirou de mim. É, aqui manda o próximo passo, Division Rivals e Crônicas de Ídolos, né? Até cliquei aqui pra ver. Deixa eu ver se chegou alguma coisa nova aqui. Não, né? A última aba é do Peter Cech, que inclusive eu não completei ainda. Aqui em Central de Futebol, a gente tem aqui o desafiozinho da La Liga, né? Eu vou falar pouco sobre isso aqui, mas eu vou fazer um vídeo exclusivo. Vou lançar lá no canal 2, inclusive se inscrevam lá, que vai estar saindo muito conteúdo aí desse evento. Tô deixando o link aqui no primeiro comentário fixado. Te convido a conhecer, cara. E é meio que isso, aqui é meio que um torneiozinho, né? Vamos ver aqui a premiação. É, se você chegar na final, você ganha 60 recompensas garantidas. E a gente gasta onde essas recompensas garantidas, hein? Tem uma loja, alguma coisa? É, não tem. Eu não vou falar muito sobre isso, não. Vou falar mais no vídeo específico, beleza, rapaziada? Era pra ter um da Premier League, né? Mas não tá aqui ainda, não. Pode ser que chegue depois. E bom, já que a gente ganhou umas joias a mais, vamos abrir aquele pack de 3 mil joias, cara? Aquele famoso, né? Tem 97 a 103 aqui. E, pô, eu quero muito a carta do Bale, velho. O lateral direito Michael aqui também é muito bom. Todas as cartas, né? O Tio Rei aqui também. Zé Roberto, né? Ó, sua primeira carta de herói aí no jogo. Mas não tem jeito, cara. Eu preciso da carta do Gareth Bale. Então me mande. Faz essa pra mim, tá bom? Talvez o único pack desse vídeo. Então vambora, vai. Galês, galês, galês. Eita. Essa bandeira eu não sei nem qual é. Atacante do Borussia. Quem é a lenda? Toma. 98. Girassi. Tá aí a lenda, né? Cara, falta 100 joias pra eu abrir esse de 4 mil aqui. Eu vou atrás que eu vou abrir. Vi uma propagandinha ali. Consegui essas joias. E vambora, rapaziada. Aqui é negociável. Então a chance, ela existe. E eu tô dentro dele. Vamos, vamos, vamos. Ó, o telão veio, hein? Mano, veio. Icon. Argentino. MI. Icon. E que é o 93? Putz, carta antigaça, cara. Por que que isso aqui tá dando telão, né? Mas tá bom. Telãozão aí de carta garantida 103. Eu achei que ia ser focado no evento esse pack aqui, mas não, né? É atleta versão mista. Tá tudo igual aqui. A gente tem que tomar cuidado, rapaziada. Tem que ficar esperto. E olha, aqui o pack é até 103, mas não vem a carta do Mbappé, né, cara? Pelo menos não tá mostrando aqui. Eu tava caçando ele ali no mercado e também não achei, rapaziada. Olha, a gente filtra aqui por cartas do aniversário. E se liga, só vai aparecer, se não me engano, até as cartas 101. Os 103 que estão aparecendo são os icons. Eu não sei por que o Mbappé não chegou no mercado, ele não tá em alguns packs aqui da loja. Não só o Mbappé, né? Tem o Bellingham aí também, ó. Como esse aqui, 95 a 103. Mas eu acho que a EA esqueceu de tirar ele daqui, né? Ó, a gente vai na aba de Division Rivals. E esse pack aqui, ó, é um dos únicos que te dá até carta 103. Ele te dá, e esse aqui também, ó, com 50 pontos avançados. Nele sai, olha, a carta do Bellingham, a carta do Mbappé. E por sinal, tá uma maravilha, né? Então, eu não tenho pontos suficientes para abrir esse. Porém, cara, esse aqui também tem a chance. E esse aqui eu tenho os pontos, né? Ó, saiu o Bellingham, saiu o Mbappé. E qualquer um desses dois que eu tirar, eu tô feito. Eu vou upar com toda certeza, tá? E essas cartas aqui estão com um design maravilhoso. Cara, eu quero muito esse Mbappé aqui também. É de longe aí a carta que eu mais quero. A gente pode abrir só três dele. Vou deixar para abrir em live daqui a pouco. Aqui eu vou pegar já os Mascheranos. Posso pegar três, né? Isso mesmo, isso aqui vai ser bom demais aí pra eu upar o Mbappé que eu vou tirar. Ou o Gareth Bale, né? O que eu não tirar eu compro. Mas tá aí, ó. Agora eu tô com bastante Mascherano já. O estoque tá crescendo. Tá, pra não falar que eu também não abri nenhum pack aqui, vamos abrir um desse aqui 93+, ó. É que o problema é que é 93 a 100. Então é mais pra fazer coins mesmo, né? Mas vamos lá, ó. Telão do evento italiano. MC. Não faço ideia que time é esse. Mas tô, tá aí ele. 96, Bonaventura. A lenda, 16 milhões. Se der pra vender, tá ótimo, né? Fazer coins aqui é uma luta. É isso, eu não vou abrir mais pack não, deixa pra live mesmo. Aqui a gente tem mais packs, né? E é aqui que a gente gasta os pontos lá, rapaziada. Evento que eu não expliquei ainda, ó. Mas tá aí, 94 a 99. Eu acho que esse aqui vai ser um dos melhores packs pra se abrir, né? Essas cartas, inclusive a carta do Hendrick aí também,
vão receber o upgrade aí conforme o desempenho na vida real. Então, as cartas das promessas aqui, né? O Endrick, o Yamal, eles podem ganhar aí até mais 2 de geral. Cara, o Endrick e o Yamal tem muita chance de acontecer isso. Que ticket que é esse, cara? Ah, é o cartão de troca de nome, rapaziada. Pô, quase que eu esqueço aí, né? Isso mesmo. De tanta gente insistir, hoje a gente tem uma troca de nome. O Tak comentou com a gente ali na live que a primeira troca vai ser gratuita, né? A gente precisa ver aonde que pega esse token. Mas é isso, a primeira troca vai ser gratuita. Vai ter um tempo ali, né, de recarga. Você não vai poder trocar de nome todos os dias. Precisa saber onde que pega mesmo esse ticket aí, cara. Se alguém souber, comenta aí. Bom, na verdade a gente já tem a opção aqui, né, ó. Clica aqui no lápis, digite o seu nome. Aí a gente vai colocar o nosso nick novo. E no caso aqui, olha, eu não vou confirmar não, porque vai que funciona, mesmo sem ter nenhum ticket. Mas vamos aguardar aí, ó. Troca de nome chegou aí no UFC Mobile, uma coisa que deveria ter já há muito tempo, né? E agora sim, eu acho que eu passei por tudo. Espero ter explicado certinho pra vocês. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. E tamo junto, até a próxima, valeu, fui!